Fala galera, eu sou Lia Magalhães, administradora do portal WebTech Tutoriais e no vídeo de hoje eu vou ensinar você como ter o controle das fotos que você é marcada no Instagram, ou marcado, enfim. Às vezes a gente é marcado em uma foto que a gente não tá tão legal e aí a gente não quer que apareça na nossa linha de tempo. E aí eu vou ensinar você como fazer isso. Se eu só... Pronto. Você vai abrir o seu Facebook, normalmente vai vir aqui nessa setinha ao lado da interrogação, vem em configurações. E aí você vai ser direcionado para essa aba aqui e você vai clicar em linha do tempo e marcação. Feito isso, o que interessa para a gente aqui é essa primeira informação. Aqui a gente tem quem pode adicionar o conteúdo à minha linha de tempo. E a gente tem essa segunda opçãozinha aqui que é analisar as publicações nas quais seus amigos marcam você antes de serem exibidas na linha de tempo. E aí você ativa, vai estar desativado, você pressiona em editar. Aqui ele dá uma breve explicação de como funciona essa opção. E você ativa. Então, toda vez que um amigo seu te marcar em uma foto, ela não vai aparecer direto na sua linha de tempo. Você vai ser notificado no Facebook, ó, fulano de tal marcou você em uma foto. Aí você analisa e aí vai ter a opção de você permitir que aquela informação apareça na sua linha de tempo ou não. O meu Facebook pessoal, essa opção é ativada e eu vou mostrar pra vocês onde fica as fotos lá pra análise. Peraí que eu volto já. Bom, eu já entrei no meu Facebook pessoal e, como eu falei, você é notificado que você foi marcado em uma foto. Se você autorizar, essa foto vai lá para sua linha de tempo e tal. Se você não autorizar ou ignorar, todas essas informações ficam em uma aba específica que é análise da linha de tempo. Para você ter acesso a essa aba, você clica em ver registro de atividades, que é um botão que fica no seu perfil aí embaixo de atualizar informações. E você vai vir aqui pressionar em análise da linha de tempo, como vocês estão vendo aqui. E aqui eu vou colocar uma coisa aí para vocês não verem, mas aqui tem fotos que eu simplesmente não analisei, ignorei. E aí fica aqui, você vê que tem a opção adicionar a linha de tempo e ocultar. Tem algumas informações aqui para análise e aí que eu apenas ignorei. A dica de hoje era essa, eu espero que eu tenha ajudado você de alguma forma. Se eu ajudei, deixe seu like, já sabe, né? Deixa o like aí, se inscreve no canal também, tem videoaula todos os dias às 10 da manhã. É isso aí, valeu e até a próxima! Fala galerinha, eu sou Lia Magalhães, administradora do portal WebTech. Tô aqui para convidar você para curtir a nossa página no Facebook e se inscrever no nosso canal, que vai ter vídeo todos os dias, se você não perde nada. É isso aí, valeu e até a próxima!